Mago? Bom, Neto, me que te roubo. Que tá? Aí vindo, a velha para você. A velha vindo, não ia salvar você. A minha balote. Tá, pra lá já vai balote, hein? A minha só caiu. É, agora tu vai lá, tu que tá. Mata aqui. Ara que chegou. Aí vindo a fazer balas, a subir as palcas. Ho like coro. Like coro. Subscribe coro. Ho subscribe coro. Subscribe coro. Ho subscribe coro. Subscribe coro. Thank you. Thank you. Shobai ke. Shobai ke. Amar jonno dua coro. Dua coro. Ho like. Sadhu, amne ko like kore dao. Like kore dao. Oh, thank you. Thank you. Bye bye. Bye bye. Tata, bye bye. Tata.